A biblioteca é mistério. A biblioteca é ação. A biblioteca é trabalho. Depois é um espaço fantástico no âmbito do desenvolvimento de projetos na nossa escola. O nosso futuro passa um bocadinho mais pelas ditas novas tecnologias e por uma biblioteca da web 2.0. Um espaço que está em estreita articulação com os outros espaços pedagógicos, um local em que há horas em que há muita atividade, em que há partilha, em que há cooperação, trabalho ativo, e outras horas em que é o momento de recolhimento com o livro, com o pensamento, com o trabalho. É muito gratificante ver que as crianças aprendem mais, aprendem melhor com a biblioteca, são mais felizes também por causa disso e terão certamente mais sucesso no futuro. E embora seja também um grande desafio. Penso que, a certa altura da vida de todos nós, a biblioteca é, a um momento, uma utopia. Mas, curiosamente, é uma utopia tangível. Favorecem o conhecimento, a aprendizagem e sempre em prol de um valor mais elevado, que é trabalhar para os outros. Dá-nos afeto e permite-nos dar afeto também às pessoas. Quando entramos, ficamos com a sensação que chegámos à nossa casa. E a mudança do espaço é mais visível, mais fácil, mais objetiva. A mudança da mentalidade, do trabalho, exatamente, da ação, demora um pouco mais. Exatamente. As bibliotecas de hoje já não podem ser tão silenciosas. Têm, exatamente, que ter um bom ambiente de trabalho, mas têm que ser com algum ruído de fundo. Depois de termos as bibliotecas acolhedoras, termos as bibliotecas bem equipadas, com um novo fundo documental, como quer dizer, venham. Fazemos parte de um projeto que abre continuamente as portas para a leitura, para o conhecimento, para a inclusão. A rede de bibliotecas escolares tem tido um papel fundamental ao nível da promoção da literacia para os média, nas escolas e mais especificamente no espaço da biblioteca. E um projeto que é talvez um dos projetos de maior sucesso na educação em Portugal. Parte integrante de toda a escola, criar esta ligação entre a sala de aula e a biblioteca escolar. A parceria existente entre a Câmara Municipal de Sintra e a RBE acontece de há muito e pode dizer-se que é uma parceria feliz, mas muito intensa. Vemos muito o lado humano e daí esta parceria ser muito feliz, porque tem a ver com esse lado sensível humano, que sem ele as coisas não resultariam. O melhor para uma escola é ter a sua biblioteca escolar, em primeiro lugar, ter uma biblioteca escolar e tê-la inserida na rede concelhia de bibliotecas. Realmente nós, Direção-Geral da Saúde, com a rede de bibliotecas escolares, tem sido fantástica, tem dado muitos resultados muitíssimo positivos a nível da saúde e a nível da educação. Conseguiu estabelecer, de facto, uma rede e estabelecer pontes entre a saúde e a educação, porque conseguimos, através deste projeto, de facto, pôr as pessoas todas a trabalhar em conjunto. O referencial tornou mais visível a percepção da biblioteca como um serviço capaz de responder às necessidades e exigências de aprendizagem e de formação de cada um. Numa rede, a partilha de recursos, materiais gráficos, a partilha de ideias, a partilha de espaços, as exposições que se vão fazendo itinerância pelas diferentes escolas, olhem, a partilha de afetos. Portanto, partilha para mim é aquilo que eu destaco mais em qualquer rede. A questão dos livros e da leitura é uma marca essencial e genética da Fundação. Portanto, a ligação às bibliotecas escolares ajuda a cumprir um dos grandes objetivos da Fundação e, portanto, é a vantagem que a Fundação retira desta parceria. Quando é preciso alguma informação sobre uma escola, a rede responde imediatamente e percebe-se. Eu andei no terreno acompanhando alguns projetos por causa destas parcerias e percebe-se essa capacidade de organização que torna realmente o projeto muito mais consistente, muito maior e com muito mais força. Acredito que a parceria entre a RBE e a Pordata pode ser um exemplo excelente de uma boa história com um imenso futuro. As nossas iniciativas têm sido relevantes. Porquê? Porque inspiraram escolas,
a realizarem nos seus próprios concelhos este tipo de atividades, formando leitores e impulsionando momentos mágicos, seja da leitura como da escrita. A nossa parceria começou no ano letivo 2012-2013 e o principal objetivo que eu considero muito relevante neste tipo de projetos é podermos contribuir para que todos os alunos, inclusive os com necessidades educativas especiais, possam ter o mesmo acesso à leitura que os outros alunos que não têm essas necessidades. Eu acho que tenho o dever, enquanto professora, de promover promover o acesso ao prazer da leitura, porque de facto só mesmo assim é que se pode catapultar toda a gente para voos mais altos. Gosto particularmente de estar a visitar uma livraria e perceber que posso ter acesso àquele livro e vê-lo nas prateleiras da minha escola, da biblioteca da minha escola, dali ir para as minhas mãos, das minhas mãos para as mãos dos meus alunos. Depois aconteceu um pequeno milagre. Apareceu a fada RBE, que com os seus pozinhos de perlim-pim-pim transformou aquela pequena numa biblioteca, numa biblioteca cheia de luz, cheia de vida e que veio alterar para sempre a vida daqueles alunos e daqueles professores. A biblioteca é atualmente o polo dinamizador das atividades da escola e é um centro muito dinâmico e muito ativo. É o local preferido, posso dizer, de todos os alunos daquela escola. Estes coordenadores concelhios têm, de facto, dado um valor, um sentido à palavra rede no que diz respeito à própria etimologia da palavra. Portanto, eles têm criado esse entrelaçar, essa ligação de dinâmicas, de práticas, não só a nível concelhio, mas por vezes extravasando também numa dinâmica ou num âmbito um pouco mais alargado. Numa ideia que eu considero genial, que é a da criação do Prémio Ideias com Mérito. Esta rede de bibliotecas, neste trabalho incluído na rede de bibliotecas do concelho, acaba por ser um canal muito importante de ligação da própria escola ao meio e do meio à escola. A rede conseguiu criar neste país um trabalho com sustentabilidade, com técnicos que fizeram qualificação específica, o que trouxe também a dignificação deste trabalho de mediação leitora para dentro das escolas. Como vêem, aquilo que nos une é muito mais do que aquilo que nos separa. Obrigada. O mais importante é o trabalho colaborativo e uma constante aprendizagem. Eu só vejo o futuro da educação, da cultura, do próprio desenvolvimento concelhio e da sua comunidade, mantendo esta rede num sistema de trabalho colaborativo e inovando. O projeto dos tablets trouxe um grande desafio à escola, um equipamento novo que chegou e que é preciso aprender como é que funciona. Os monitores, até pelo privilégio que têm de estar aqui permanentemente e de trabalhar com eles, dominam os programas, as aplicações e, portanto, são muitas vezes solicitados para acompanhar aulas em que são utilizados os iPads e dar apoio aos professores a nível da sala de aula. Hoje, como diretora, vejo a biblioteca como um bom elemento de apoio à educação, ao currículo, não só de apoio, mas também de parceria, de construção da sabedoria em conjunto. Ver o empenho e a dedicação destes profissionais, sempre com novas atividades, novos projetos, conseguindo cativar novos utilizadores, motiva muito. De facto, dizer que ao longo de todo este período houve um trabalho muito abrangente, muito diversificado, sistemático e que foi, sem dúvida, um trabalho de articulação, cujos resultados se devem naturalmente ao gabinete, como estrutura de liderança e de iniciativa nestas ações, mas também e sobretudo às escolas, aos professores bibliotecários, às bibliotecas e aos alunos, que são a razão de ser do projeto, e aos coordenadores interconselhios. Neste momento dominam as tecnologias pessoais, móveis, os smartphones, os tablets, tudo isso é de alguma forma novo. E são necessárias competências que, nesta fase, são muitíssimo mais amplas, muitíssimo mais exigentes
muitíssimo mais complexas do que alguma vez foram no passado. Temos aqui pela frente uma fase nova. O gabinete tem um quadro estratégico criado em 2014 que serve de guia da ação a desenvolver neste sentido. É agora preciso que saibamos todos operacionalizar este caminho e fazê-lo e percorrê-lo, porque o caminho faz-se naturalmente caminhando e é preciso, sem dúvida, avançar.